Olá, todo mundo. Bom, meu nome é Renata Turato, eu sou executiva de vendas à Avon e Cores. Bom, hoje eu estou aqui, tem muita gente me perguntando a respeito de um vídeo meu que dá muito assim perguntinhas lá, como abrir uma empresa com pouco dinheiro. Bom, eu tenho uma loja, um comércio, já tive uma outra empresa também de malha, de inverno, até porque eu moro numa cidade turística, e hoje eu tenho um comércio que é uma lojinha de cosméticos. E todo mundo pergunta como que eu fiz, como é que começa, por onde começar, tá muita gente querendo abrir o seu próprio negócio, ser dono do seu próprio negócio, ser autônomo, né? Então, algumas dicas que eu vou dar para vocês, como começar pode ser a melhor maneira ou não, mas fica aqui a dica para quem quiser, tiver interessado, ok? Primeira coisa, quando eu escolhi abrir o meu negócio, que foi a minha lojinha de cosméticos, ela não é exatamente uma loja de cosméticos. Lá eu trabalho com o quê? Com marcas como Avon, Natura, trabalho com Jequiti, trabalho com outras linhas, mas não exatamente como uma loja grande de cosméticos. Até porque minha cidade nem cabe. E é sobre esse assunto que eu quero falar com você. Quando você vai abrir um negócio, claro que você tem que se identificar com aquilo que você está trabalhando, mas nem sempre é necessário, porque às vezes a sua cidade, você vai ver, não tem aquele espaço para aquilo que você quer abrir, já está cheio, já está saturado. Então não adianta você quer, ai, meu sonho é abrir uma loja de cosméticos. A sua cidade já tem três ou quatro, você vai abrir mais uma para quê? Para gastar dinheiro e daqui a pouco está fechando. Não vai dar conta. Loja de roupa. Ah, eu quero abrir uma loja de roupa. Procura ver. Você está saturado. Não adianta. Se for uma cidade pequena, então nem se fala. Piorou. E se você vai brigar com uma cidade grande, como lojas de grande comércio, como lojas de grande porte, não adianta também você querer competir com essas empresas, colocar a tua lojinha do lado. Você tem que ter o quê? Preço, diferenciado, tudo isso influencia muito. Não adianta você querer competir com uma loja grande. Então procure ver isso também, que é muito importante. Mas eu gosto de trabalhar com tal coisa. Só trabalho se for com isso. E se não funcionar, o que que você vai fazer depois? Então pense bem antes de se abrir só porque você se identifica com aquilo. Procure ver o que que o seu comércio, o que que o mercado ali está precisando. Um exemplo, procura ver se tem uma loja de roupa adequada, se, daquela marca que você gosta. Aí você fala, olha, não tem plus size. Aí não tem plus size é uma coisa muito legal você trabalhar, porque o mercado é muito pouco, não é um mercado bem trabalhado e cada vez mais a procura é grande. Eu quero abrir uma loja de produtos de limpeza. Procura ver se na sua cidade tem ou no seu bairro tem, ou se você quer abrir na tua casa, então, na sua garagem. Procure ver se ali já tem, se você vai estar mais uma opção dentro do bairro desnecessária. Você vai gastar dinheiro à toa. Não dá para você competir com quem já tá. Uma coisa que você tem que entender é assim, que quando você abrir o seu negócio, não abra de qualquer jeito, abra muito bem feitinho, para que ninguém fale aquela história, vamos falar uma verdade. A vizinha fala, nossa, ela abriu uma lojinha de cosmético na garagem dela. Ah, mas eu tenho dinheiro, eu vou abrir 1.000 vezes melhor. Então, aí ela pega e te derruba. Por quê? Você abriu de qualquer jeito. Abriu assim, na garagem, bem precário. Não faça isso. Abra bem feitinho, bem bonitinho, para que convide as pessoas a querer entrar na sua lojinha. E outra, e que as outras pessoas que têm um pouquinho, às vezes, de intenção de abrir, ela não fica, ah, eu vou abrir também, porque ela já fica assustada. Ela fala, não, não vou abrir porque ela já abriu muito bem feito. Então, senão você vai dar oportunidade para outra pessoa também querer abrir e competir com você. O espaço é muito importante na questão de quê? Quando você vai procurar uma loja, você quer abrir uma loja. Você tem que pensar assim: loja central é muito importante. Normalmente, loja central, dependendo da região, é cobrado uma luva. E aí, nem todo mundo que pode pagar, não é verdade? Então, procure ver isso também. Agora sim, o que que você tem que procurar? Se a rua tem bastante movimento, fica ali por uma hora nessa rua, uma hora, uma meia horinha. Se passar bastante gente que você perdeu a conta de contar, essa rua ela é ótima para o comércio, porque tem bastante gente que passa e vai parar na tua lojinha. Se é uma rua que é um gato pingado, que durante uma hora passou meia dúzia de gente, não faça loucura, não abra loja nesse lugar, porque não vai dar certo. Quanto mais gente passar, alguém vai esbarrar e alguém vai querer parar e entrar na tua loja. Agora, se é uma rua que não passa ninguém, pode esquecer que haja propaganda para fazer, para você gastar para alguém na sua loja te conhecer, ok? Outro fato é muito importante quando você vai abrir uma loja. Procura evitar lugares com subida, ladeiras. Procura evitar lugar que tenha muitas escadas.
porque as pessoas, elas têm preguiça de subir a rua. Se é uma ladeira, ela vai pensar duas vezes. Se tem muita escada, ela vai pensar para subir. Às vezes ela tá de carrinho com o neném, ou às vezes ela não pode, até algum problema, né? E ela não vai querer subir ali. Isso atrapalha muito. Por que que eu tô falando isso? Grandes empresas como o Boticário, empresas de franquia, elas não aceitam lojas. Se você quer pegar uma franquia de uma empresa, elas não aceitam você como. Elas primeiro analisam, elas vão querer ver o ponto que você está alugando, qual que é o lugar, se passa gente. Tudo isso, gente, são profissionais que vão avaliar. Então, uma empresa de franquia, eles mesmos não aceitam. Então, eu vejo por eles. Se eles são uma empresa com um porte que eles têm, um conhecimento que eles têm, e eles sabem que não vai dar certo, por que que eu vou me meter, né? Ah, mas eu tenho muitas amizades, sou diferente. Não, não funciona desse jeito. Funciona assim: quando você tá num lugar certo, onde passa muita gente, o lugar é legal, o movimento é bom, o lugar assim tem vitrine, que é muito importante, uma vitrine, a localização é importantíssima. Isso aí faz toda a diferença. Vai entrar tanto as suas amigas como pessoas que você nunca viu. E você depende de quê? De ganhar dinheiro e não de ficar trocando seis por meia dúzia, ok? Então procure priorizar. A distância das pessoas de ir até o seu comércio, se ela vai ficar com vontade de ir, pense se você iria. Isso é muito importante, tá ok? Pensa que nas empresas de franquias, que são as mais fortes aí, elas jamais aceitariam. Então pensa bem para você não se meter numa enrascada, ok? Outro passo que você tem que fazer, feito isso, alugou o ponto, você fala, não, é isso que eu vou querer. Aí você vai fazer o quê? Você já escolheu com que produto você vai trabalhar. Você já escolheu o ponto. Você vai para o quê? Abrir a empresa, mico, pequeno empreendedor. É uma MEI. Uma MEI é muito importante. É você abrir. O que que funciona a MEI? Você vai pagar R$ 40 por mês. Você não é obrigada a procurar um contador. Hoje é feito esse trabalho gratuitamente. O governo tem uma parceria com os escritórios de contabilidade, com os contadores, que vão abrir para você gratuitamente. Se caso o contador quiser cobrar algo, procure uma prefeitura. Normalmente as prefeituras têm alguém lá dentro que vai poder te dar todo o auxílio para você estar abrindo essa empresa, ok? Quando você abre um micro pequeno empreendedor, é 60 mil anual. É isso mesmo. Eu fiz uma colinha aqui para poder não me perder. O anual. Então é um faturamento mais ou menos 5 mil ao mês. Então, muito importante que você tenha um controle disso também, até porque você é um pequeno empreendedor, ok? Feito isso, o que que é importante você abrir a empresa? Você também vai ter uma maquininha, vai poder fazer venda pelo cartão de crédito. Outra coisa, assim que você abriu a MEI, fez tudo bonitinho, já alugou o ponto, você vai até a prefeitura e pede o quê? Um alvará, porque é uma licença para você abrir aquele comércio. Porque com certeza logo vem o fiscal da prefeitura e vai pedir o papel de alvará, a licença do alvará, e você não tem. Então você, antes de alugar o ponto, assim que você alugou, você está com a chavinha na mão, você vai na prefeitura e fala: olha, eu aluguei esse ponto, gostaria que você fosse fazer uma vistoria do tamanho, que aí eles vão ver o tamanho e vão cobrar o valor de alvará, que aí é dividido em 5 parcelas, 4 parcelas, ok? Isso é muito importante. Você tem que procurar a prefeitura para tirar o alvará do ponto que você escolheu. O alvará, ele é cobrado mediante o tamanho da sua loja, tá ok? A outra coisa que eu quero falar para vocês é assim: quando você tira, se você não quer ir na prefeitura tirar o MEI lá, você pode tirar também no site que eu vou deixar aqui embaixo, que você pode se cadastrar. E se você tiver uma impressora, melhor ainda, você já puxa lá os seus carnezinhos para você pagar mensal. Tem que pagar mensal, é muito importante. Essa MEI é muito interessante também, porque vai ajudar você no quê? No seu INSS. Você vai estar já colaborando no seu INSS. É muito importante, né? Feito isso, você vai ganhar um. Já vai sair o seu CNPJ. Com o CNPJ, você vai no banco, abra uma conta corrente. Você pode retirar uma maquininha. Isso você pode ver uns preços legais com o banco, negociar preço, né, do aluguel da maquininha. Tem várias empresas aí, né? E você pode negociar isso também. É muito importante quando você vai abrir uma empresa, você falar: não, eu quero abrir de cosméticos. Procure empresas que vendem, distribuidoras que vendem produto de cosmético com preço diferenciado, para que vão procurar aqui um distribuidor de cosméticos para você colocar na tua loja e poder estar competindo nesse mercado tão grande que é de cosméticos. Tem várias empresas em São Paulo, em várias regiões, independente da região que você está,
que trabalha com produtos à pronta entrega, que você pode trazer para sua loja com preços bem legais, mas isso só trabalha com CNPJ, só compra quem tem CNPJ, ok? Então isso é muito importante. Então, assim, ver preço, cotar preço, isso é muito importante, cotar preço, ver o que que você vai trabalhar, ver no, na própria internet, você vai procurar distribuidores, fornecedores, ah, eu quero trabalhar com tal marca, procura ver com essa marca, quais são os distribuidores deles, quem são os vendedores, para estar te fornecendo e você conversar com eles, tirar todas as dúvidas que vocês querem antes de abrir a empresa. Porque você não vai abrir empresa sem mercadoria, você já alugou, dá um prazo para se arrumar, deixar tudo bonitinho, a loja, decorar, tudo aquilo que a gente já sabe. Feito isso, você já tem que colocar a mercadoria na loja, para que faça toda a diferença, tenha bastante opção, para que as pessoas fiquem bem interessadas, querendo saber, nossa, deixa eu lá ver, uma loja legal, interessante, está com bastante opção. Não abrir com meia dúzia de coisinha, ok? Senão você vai fechar logo, você não vai dar conta. Quando você abre uma loja, você decidiu abrir uma loja, veja se você tem capital para isso. Veja se você tem o quê? Além do capital, você tem que ter um caixa reservado. Porque assim, um mês você não vendeu para pagar o aluguel, outro mês você não vendeu para pagar os boletos. E aí, como é que você vai fazer? Então você tem que ter caixa, sabe? Dinheiro em caixa. Tem que ter um dinheirinho lá que você reservou para essas situações. Então é muito importante você aprender a também administrar o que entra e o que está saindo para você não se empolgar e achar que tudo que está entrando é seu lucro. Não, não funciona assim. Você tem que guardar para estar pagando os boletos para que você possa administrar e manter aquele negócio durante pelo menos 2 anos, porque é o que normalmente o comércio vai aguentar. Até pegar um nome. A partir daí você vai poder dar uma respirada. E olha lá, porque não é fácil manter um negócio, ok? Então espero que vocês tenham gostado das dicas. Aqui embaixo vai estar o link para você abrir a sua empresa no Micro Pequeno Empreendedor. É do governo, é gratuito para você imprimir lá os papéis. Se não, procure um contador ou procure a sua prefeitura, ok? Da sua cidade. Espero muito que vocês tenham gostado da dica. E quem gostou, logo vai ter a segunda parte do vídeo, que vai ser 5 dicas maravilhosas para você abrir o seu negócio em casa sem precisar alugar um ponto comercial, ok? Espero muito que vocês tenham gostado. Sucesso na carreira de vocês. Procure escolher muito bem o que vocês vão querer. Tá ok? Fique com Deus e Deus abençoe a vida de vocês.